Então achei que tinha acabado. Como uma maçã encantada. Então bora pro combate em 3, 2, 1 e... Fui! Então bora começar aqui. Vem, seu safado, vem! Toma! Agora você vai merecer, viu? Vem você também, vem! Ó, vou colocar as areias. As areias não, a terra. Toma. Sou o homem natureza, coloca um monte de terra. Uhul, toma. Tome, receba, tome. Agora bora comer, come. Toma. Ai, toma. Recebeu, viu? Agora bora, corre. Vem. Toma. Recuei aqui para poder conseguir mais vantagem. Toma. Recebeu. Agora bora. Você, venha, seu malfeitor. Ai, toma. Vem. Não tem como colocar planta. Corre. Ah, coloquei só uma planta. Quer dizer, um mato. Corre. Não tem como colocar mais planta. O que eu faço? Ai, deixa eu comer. Espera. Toma. Espera. Deixa eu comer, por favor. Deixa eu comer. Corre. Senão eu vou acabar morrendo. Foge. O que eu faço agora? Como? Vai, bora. Toma. Perdeu. Aí tem mais malfeitor. Bora lá. Vem, seus malfeitor. Vem. Ai, aquele lá é o chefe deles. Ah, tá. Vem. Não tem como colocar mapa aqui. Então toma. Receba, pai. Toma. Vou aqui comer. Esse malfeitor aí é o mais chato de todos. Ai, que bichinhos são esses? São fantasmas que estão me atacando. Me deixa em paz. Se eu bater nesse cara aí. Espera, deixa eu bater nesse careca. Não foge não, viu, careca? Ou tu vai receber surra agora. Vem, seu safado. Oxi. Sai esses bichos. Ô, caramba. Ih, rua, ainda bem que não foi pra vala. Sai. Sai vocês, velho, sai. Me deixem em paz, caramba. Ô, mas esses bichos vão morrer, viu? Foge. Espera. Calma aí, me dá paz. Eu vou bater em vocês, viu? Se você não me deixar em paz, eu vou descer a pau lá na sua cabeça. Bora lá matar o malfeitor. Bora. Toma, só uma. Bora. Corre. Sai. Morreu. Só mais um, eu acho. Bora lá. Bora. Ai. Desgramado. Toma. Agora bora tirar um descanso. Eu mereço. Bora comer uma maçãzinha aqui. Doendo minhas costas. Peraí, não acabou? Mentira que não acabou. Bora comer aqui. Eu só esqueci por um minuto. Calma aí, velho. Ô, cara, pera aí, esses bichos velho chato. Ai, não, espera. Calma aí, Vingador, calma aí, espera. Toma. Agora bora comer, come. Ai, meu Deus do céu. Bora, corre. Ai, espera, deixa eu colocar o mata ali, velho. Ô, seus chatos, toma. Recebeu, viu? Agora bora subir, deixa eu comer uma maçãzinha aqui. Pera aí, eu quero subir, eu sou o Tarzan. Sei lá, eu sou o Gurilimba. Sei lá o que eu tô falando, mas tudo bem, eu sou o Tarzan. Eu subo no mato. Ai, doeu. Cara, não me deixa em paz. Ai, desgramado, toma, receba, papai. Espera aí, deixa eu comer. Ai, toma. Recebeu do meu jeito. Eu fiz literalmente essa torre aí inútil, né? Bora entrar. Eita, o brucutu que tem ali. Ai, velho, calma aí, brucutu. Não, calma aí, velho, calma aí. Olha pra essa situação, velho. Olha pra isso. Ah, o mato, corre. Pronto, come. É, seus otários, olha pra essa situação que eu fui me encrencar. Olha pra isso, eu sou super-herói. Eu vou sair do mesmo jeito, vocês vão ver. Quer ver que eu vou sair de um jeito bem esquisito? Bora.
Não me deixa em paz. Olha, eles ficam me seguindo. Me deixa em paz, cara. Ô, seus bichos chatos. Uhul! Ai! Corre, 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 corre. Do lado. Ai! Quase passou raspando. Meu Deus, como que eu... Oh, calma aí. Que chato. Morreu, morreu, morreu. Toma. Agora bora lá. Comer, comer. Comer, comer. Olha pra isso. Calma aí. Olha pra isso, véi. Olha pra isso. É bom mesmo que morra. Vai, vai, vai. Oxi, já era. Parece brucutu. Toma, morreu. Oxi, vem, vilão. Toma, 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 toma. Matei. Agora pode vir. Só pode vir. Vem, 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 pô. Só. Ai, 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 ai. Calma aí. Toma. Ai, meu Deus. Olha pra tanta gente me atacando. Foge. Tá chovendo agora. Consegui escapar deles. Então bora pular daqui. 3, 2, 1 e... Doideira. Modo ativar. Uhul. Em 3, 2, 1 já. Ai. Pelo menos diminui um pouco o meu dano de queda. Então bora. Vem, vem, vem. Você tá me se escondendo por quê, hein? Pode vir, ó. Toma. Toma, toma. Toma. Ó, eu vou acabar matando vocês, viu? Ah, velho, eu simplesmente desisto, eu tô lutando à toa. Ai, rasguei minha mão. Ai, rasguei de novo. Bora entrar aqui. Eu vou ter que fazer uma dinamite. Toma, quebrei. Vou fazer uma dinamite caseira aqui. Bora fazer tutorial como fazer. Bora quebrar. Ai, rasguei minha mão de novo. É, aqui não tem nada não. Fiz 14 dinamites caseiras só para poder encher esse lugar com aquele brinde. E eu levei também essas bolas aqui que eu vou tacar fogo. Eu fiz isso aqui por causa que... Eu não vou explicar como é que eu fiz isso, mas foi sem querer. Eu tentando fritar um ovo. Mas bora encher esse lugar de dinamite, bora lá. Já era pra esse lugar. Bora acender. Ai, meu Deus! Foge! Hoje ter acontecido tudo isso, nosso super-herói não sabia que iria encontrar isso. Um cara que acabou escapando das dinamites. Então, tchauzinho, galera.